Olha que vai decidir o campeão, o Vitor vem aí, a sua volta na cadeira, Wander, deu para ele, vem com ele, o velho Adelista levanta com você agora, segura! Valeu, boi. Valeu, boi, para o estado do Maranhão. Atenção, portanto, meu compadre Júnior Berg, é o fim de a